Silva abrindo. No meio para Leandro. Dominou legal. Bateu! De De Ávila, um jogador de habilidade. Tafarel no gol, De Ávila autorizado. Bateu pra fora! Pra fora! Aí no capricho. Botou! Lá dentro, gol de Paulo Roberto. Esse é o melhor cobrador de pênalti. É o oficial. Autorizado, bateu Tafarel!